É o projeto Hemorrio Polo 1 e todos os participantes que já enalteceram o evento com a sua presença brilhante. E este ano nós tivemos a presença grata da Supera. O que é a Supera? Você sabe o que é a Supera? A Supera é aquilo que o nome já diz, é algo que transcende os limites. E nós queremos agradecer a Supera por apoiar esse evento. Eu gostaria que você falasse um pouquinho mais para a TV Opção sobre o que é o Supera. Bem, o Supera é a maior academia de ginástica para o cérebro da América Latina, né? A nossa proposta é trabalhar, né, estimulando as competências cognitivas, né, que são memória, foco, concentração, raciocínio lógico, e além das competências cognitivas, trabalhamos as competências também socioemocionais, autoestima, segurança, autoconfiança, tá? A partir dos 5 anos de idade, você já pode vir para o Supera sem limites de idade. Trabalhamos com algumas ferramentas de estimulação cognitivas, né? Aqui temos algumas delas, tá? E você querendo pode acessar o nosso site, que é o www.metodosupera.com.br, escolher uma unidade mais próxima de você e solicitar uma aula gratuita. Eu fico muito agradecido à Drogaria Galante, que está sempre participando de forma impecável. Então eu gostaria de agradecer ao meu querido amigo Robinho, que é o homem do marketing da Galante. Eu gostaria que você levasse os nossos agradecimentos do Polo 1 aos seus funcionários, que estão sempre solícitos, risonhos, extremamente prestativos. Gostaria de agradecer ao meu companheiro Gilberto, meu irmão de maçonaria e da Associação Comercial, que veio também apoiar esse evento. Muito obrigado pela presteza e também pela divulgação em todo o comércio. E o meu irmão Gilson, que é um dos comandantes funcional aqui do shopping. Eu queria, em seu nome, agradecer a todos os funcionários do Polo 1 pelo carinho que eles sempre demonstram às nossas atividades. Então é um prazer muito grande que eu esteja fechando o ciclo desse evento, que teve a magnitude alcançada antes de meio-dia, e já temos programação, se Deus quiser, para os próximos 3 meses, talvez em agosto repetiremos com o Hemorrio, porque o Hemorrio gostou do mercado de captação, porque Madureira tem uma coisa fundamental, Madureira tem as pessoas com o coração na mão, à esquerda e na direita um sorriso. Então perceba, Madureira é Madureira. Um beijo a todos vocês, obrigado.